Olá! Segundo o Ministério da Saúde, o suicídio é a quarta maior causa de morte entre jovens de 15 a 29 anos. Você sabia disso? Por que será que um jovem de apenas 15 anos comete suicídio? É sobre esse tema, suicídio, que falaremos hoje no programa Saia da Fogueira com Jonah Sakai, que está começando agora. Bem-vindos outra vez, retomando o nosso programa Saia da Fogueira. Embora o tema hoje seja muito denso por conta de ser o tema suicídio, como anunciado, eu peço licença para poder falar de uma comemoração que nós estamos fazendo no dia de hoje, quando exatamente há um ano nós iniciamos neste espaço, neste local, este programa de compartilhamento de experiências, de conhecimento, para que possamos todos podermos ser pais, educadores, pessoas cuidadoras de crianças e adolescentes de uma maneira mais interessante. Suicídio é um ato no qual matador e vítima são a mesma pessoa. E por que se pretende cometer suicídio? Por que esse ato, vamos dizer assim, de desespero? Na verdade, é um ato no qual o sofrimento psíquico é intenso de tal forma que a pessoa perde o encanto pela vida, indo encontrar a morte como se fosse uma maneira dela se livrar desta dor. Mas do que quer se livrar? O que é que não está podendo ser suportável na condição de vida? É essa questão que torna o suicídio uma condição de múltiplos fatores. Ele não é por um motivo, ele é por motivos, por vieses multifatoriais, onde dentro de cada um desse viés, o que há de ser observado é o histórico da pessoa, a carga genética que essa pessoa traz, o ambiente familiar, o ambiente social, o ambiente, sobretudo, interno, que faz com que essa pessoa se julgue menos importante, menos interessante, menos capacitada, menos aprendiz, menos colaborativa. E nesse menos ela vai se entendendo como alguém que não precisa fazer parte, porque nela tudo é ruim, tudo é menor, tudo é ínfimo, onde o sentimento de inferioridade pela sua não capacitação faz com que ela realmente não consiga suportar. Agora, será que é desse jeito? Ou é assim que ela sente ser? Pelo suicídio, pretende-se matar a dor. Mas como não é possível matar aquela dor, mata-se a sua totalidade, ou seja, perde-se a vida. É como num processo de autoaniquilamento, em que a pessoa quer desviar o foco da dor, na verdade, desviando-se por completo de si mesma. Como observar os sinais de alguém que está nesse movimento de sofrimento psíquico intenso? Como entender as mensagens que ela vai transmitindo no dia a dia, no cotidiano? Então nós temos algumas observações a fazer, tanto em nível verbal quanto em nível comportamental. Aqueles comentários assim, ninguém me ama, ninguém me quer, ninguém me chama de meu amor. Pode ser só uma brincadeira, pode ser jocoso o que eu estou aqui representando, mas não é. Preste atenção nessa queixa, que nesse momento está sendo expressa de um modo, não diria contundente, mas já há aí uma pessoa tão infeliz consigo mesma, com as suas produções, com o seu jeito de ser e de lidar com a vida, que ela está dizendo para o outro: eu não sou importante, eu não tenho utilidade, se a vida acabasse agora, seria um alívio, coisas assim, E ações, comportamentos, por exemplo, aquela pessoa que de repente tem uma preocupação em fazer um seguro de vida, aquela pessoa que começa a doar os seus pertences e até o seu patrimônio de um modo mais largo, de um modo maior, mais amplo, aquela pessoa que começa a praticar exercícios ou esportes radicais, de fato muito radicais, pela falta de preparo físico dela, pela falta de preparo técnico a respeito daquele enfrentamento, daquele esporte.
E assim sucessivamente. São sinais que essa pessoa vai dando de que algo está acontecendo dentro dela e de que ela está nos mostrando que ela está desistindo da vida, se expondo a riscos maiores. Uma vez que, digamos, soubemos entender os sinais daquele que quer se suicidar, o que a gente deve fazer? Qual é o manejo que devemos ter para ajudá-lo? Não o julgue. Né? Não tome para si um julgamento de que ele é fraco, de que ele é incapaz, de que ele sempre foi assim. Isso é muito importante. Você acolha, você mostre a sua presença, não querendo tirar dele tudo que nele tem, né? Ou seja, ressaltando, porque na verdade o que ele precisa, e é aí onde você pode ajudá-lo muito, é encaminhá-lo para um tratamento médico, para um tratamento psicológico, onde ele tenha no seu bojo de vida profissionais especializados para trabalhar exatamente a questão do seu sofrimento psíquico, desse tsunami existencial. Eu li essa expressão tsunami existencial numa reportagem nesses últimos dias e eu achei muito interessante, porque de fato é uma avalanche de sofrimento no interior dessa pessoa, no seu espaço mental e psíquico, emotivo, emocional, que faz com que ele não suporte. E aí ele busca eliminar a dor, mas como eu disse, ele também elimina a sua totalidade, que é a sua vida. Então, acolha, respeite o sofrimento psíquico dessa pessoa, o encaminhe para os tratamentos que precisam acontecer na vida dele, para que ele se sinta entendido e respeitado na sua condição. Nesse contexto, você não é o salvador da pátria, nem o salvador dessa pessoa. Você é alguém que, no respeito junto a ele, vai ajudá-lo a procurar ajuda, para que esse tsunami existencial possa fazer sentido e então ser resolvido ou mais próximo disso. Muito obrigada por sua presença, se inscreva no nosso canal e no próximo programa nós daremos continuidade ao tema suicídio, dessa vez abordando a influência que poderá ter para uma criança, para um jovem, os jogos virtuais. Muito obrigada e até lá!